PEC relatada por Flávio Bolsonaro que pode privatizar praias. O que você sabe sobre isso? PEC. Eu vi um manifesto de surfistas contra isso. Eu, sério, eu vi, mas eu não vi. Eu vi que o Neymar é favorável. Sim, deu uma briga. Vamos chegar lá. É o seguinte: tá rodando no Senado, né? O Senado tá. CCJ começou a discutir uma PEC que pode prever o fim da. Enfim, olha aqui, ó. Olá. Segundo ambientalistas opositores, a proposta pode privatizar praias e danificar a biodiversidade dessas áreas. Já os parlamentares que defendem a proposta afirmam que a PEC não privatiza praias e acaba com a insegurança jurídica sobre os terrenos. O que diz a PEC? A PEC 3 de 22 revoga um inciso blá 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 que prevê que os chamados terrenos de marinha são bens da União. A proposta da emenda constitucional quer repassar a propriedade desses terrenos para estados e municípios gratuitamente e abre a possibilidade que ocupantes privados os comprem. O que são terrenos de marinha? São áreas situadas dentro de uma faixa de 33 metros nas praias, nas margens de rios e lagos, além dos contornos de ilhas com águas ligadas aos mares. A medida dos 33 metros é feita a partir de uma linha média traçada em 831. Ao contrário do que o nome sugere, essas áreas não têm relação com a Marinha do Brasil. E onde é que entra o Neymar Júnior nessa história? Por que que ele é a favor dessa tal PEC que privatiza praias? Porque ele está por trás de um empreendimento que pode criar vários resorts em praias no Nordeste brasileiro, criando uma espécie de super Caribe aqui no Brasil. Então, ó, seus sócios podem ser beneficiados por uma aprovação de emenda que dá margem à privatização das praias. E ele gravou um vídeo se posicionando, ó, obviamente, olha o nível, né? É o Neymar, mas é o perfil do Neymar pai com essa tal... Do incorporação. Com essa tal incorporadora. E ele gravou um vídeo se posicionando. Fala, pessoal. A favor dessa PEC, porque ele tá por trás desse tal empreendimento. Novidade pra vocês. Estou junto com a DUI na criação da Rota DUI Caribe Brasileira. Vamos transformar o litoral nordestino e trazer muito desenvolvimento social e econômico para a região. Em breve, mais novidades. Tamo junto. Valeu. É nóis. E aí que começou uma certa baixaria no Twitter e em todos os lugares, porque, pô, privatizar as praias, brasileiro, enfim. E lá vai a Luana Piovani. A gente vai chegar... Tem um plot twist nessa história, é muito louco, porque assim, como é que isso foi parar na Luana Piovani? Eu não sei. O Neymar é amigo do Pedro Scooby? Sim. Ah, tá explicado. O Pedro Scooby é parça do Neymar. Parça do Neymar. É, só porque assim, a Luana Piovani é aquela moça que já foi muito bonita quando jovem. Sim. Olha, ela era uma gata. Mas, né... É louca. Sim. É fogo. Você já viu o gráfico da mulher bonita e louca? Sim. Você já viu esse gráfico? Já, né? Já. Que tem uma área específica, que é a mulher que não é louca, mas é bonita. Muito bonita, que, e assim, ela é um certo equilíbrio. É, assim, olha, é raro, viu? Mas assim, ela é louca. Ela é uma louca. Então vamos ver a louca. Como consegue fazer tanta merda? Como consegue ser tão... mau caráter, né, gente? Porque são muitos históricos. Não vou ficar aqui puxando pra gente lembrar quanta merda grave esse garoto, que de garoto não tem porra nenhuma, já fez. Então faz um favor pra todos nós brasileiros. Eu já fiz. Vai lá, vota contra a privatização das praias e raciocina. Cada vez que você for dar um like em qualquer coisa que esse estrupício aparecer, dá uma puxadinha aí pela memória. Pensa. Você queria que a sua filha casasse com ele? Você queria que a sua filha... Coisa avançou rápido. Ó, eu tô do lado dela nisso, tá? Só pra avisar, mas é... Não, é, enfim, vamos ver. Pera, você é a favor de privatização de praia? Não, eu sou contra os dois lados. Gostei, tá. Tá, eu tô com você nessa, então. Tivesse um filho com ele? Bom, talvez as pessoas que pensam na quantidade de dinheiro que ele tem diga sim, mas só uma mãe sabe o que dinheiro nenhum ajuda na nossa exaustão mental, na nossa dor diária de ter que lidar com uma situação onde o pai é um escroto. Não adianta dar dinheiro não, tá, gente? Porque os buracos são muito outros. Não adianta você só ter a casa, a escola paga e o motorista e não ter exemplo. Que foi isso que meu pai e minha mãe me deixou. Me deixou não que eles não foram embora ainda, mas eles fizeram questão de me deixar como legado. Dignidade. Ele é um péssimo exemplo como cidadão. Ele é um péssimo exemplo como pai. E ele é um péssimo exemplo como homem, como marido, como companheiro. Péssimo. Mas péssimo, péssimo. Se ainda tivesse bombando, né, na carreira, não, mas a gente já tem até a brincadeira de que quando cai, já coloca o nome dele naquele jogador que tá caído sempre. Não dá mais like, não. Não dá mais like. Você que tá aí, que pensa, que raciocina, né, que é um ser pensante, não é um ser conduzido.
Não é um ser considerado rebanho. Você que pensa, você que raciocina, você que consegue não ser a maioria conduzida, raciocina. Ele é o cu da cobra. Ah, é. E aí o Neymar foi gravar uns stories respondendo a Luana Piovani. Essa história, ela vai chegar em um ponto que você vai gostar muito. Ó, ele foi lá gravar. Rapaziada, acho que abriram a porta do hospício aí, soltou uma louca aí que não solta meu nome da boca, hein? É, quem trabalha no hospício aí que ela tava, por favor, vai atrás dela, que tá complicado. Acho que ela tá querendo alguma coisa comigo, não é possível. Não tira meu nome da boca, incrível, pô. Quer ser famosa, filha? O tempo já foi, já. Porra, era uma ótima atriz, porra. Não tem nada pra falar de você, mas agora, ó, tem que enfiar um sapato na tua boca porque você vai falar merda. Tem outro vídeo? Rapaziada. Ó, peraí, tem outro vídeo aqui. Outra coisa que eu falo do meu caráter, tu nem me conhece. Não sabe de onde eu vim, não sabe o que eu passei, não sabe do que eu... No meu dia a dia, não sabe de nada. E quer falar dos meus filhos? Tô te entendendo, eu nunca falei nada dos seus filhos, sempre tratei seus filhos muito bem. Por sinal, me adora, né? Não sei porquê. É verdade, né? Agora você não pode falar da minha criação, né? Das minhas crias. Isso você não pode falar, não. Se você quiser o telefone das mães aí, dos meus filhos, eu te passo, não tem problema nenhum. Pergunta pra ela se eu sou mau pai. Toma vergonha na tua cara, pô. Tem mais de 50 anos, quer vir lacrar na internet. Tá pensando que você é quem, né? Ah, vai pro caralho. Caralho? Olha... Calma. Existe um terceiro fator nessa história que se meteu. Seu amigo, Oruan. Uau! Uau, Oruan. Isso aqui é assim, o lixo do Brasil todo reunido. Papo reto, mano. Meus fãs, vai no Instagram da Luana Piovani aí, meus fãs malucos. Xinga ela de tudo quanto é nome. Com o Neymar, ninguém mexe, tomar no cu. Xinga ela aí, vou deixar o Instagram dela. Vamos entrar na história? Papo. Vamos entrar, é o seguinte, vamos todo mundo nós, a gente tá com 6.200 pessoas ao vivo, bota o Instagram do Oruan e a gente vai lá xingar o Oruan. Nada a ver com a história, só xingar Oruan, vamos falar assim, você é um velho maluco. Ele mandou chamar de velho maluco. Não, vamos xingar do quê, Oruan? Então, você não pode fazer isso, por quê? Porque o Instagram do Oruan caiu depois que ele fez a história. Ah, eu queria entrar logo agora, logo na minha vez! O Instagram do Oruan caiu, deixa eu pegar aqui, pera. Aqui, ó. Vixe, após o Luan divulgar a conta de uma menina que afirmou que ele não tinha fãs, o rapper como conseguiu ser segundo. Ai. Não caiu não. Não caiu não. Qual que é o Instagram? Manda aí, produção. Já voltou o Instagram do Luan. O Instagram do Luan tinha caído. E ele, é porque eu não sei o Twitter do Luan, mas ele tweetou. Aqui, ó. Ele fez esse tweet, ó. Nossa, só bom de tigrinho, nossa, né? Nossa, só bom. É só... Esse cara... É que o ponto é assim, deixa eu falar um negócio aqui. Não vamos fazer nada no perfil desse cara, tá? A galera tá achando que eu tô com medo de morrer. Não tô, não. Eu só tô falando que... Assim, se é pra me matar, Oro, eu já dei várias razões pra ele fazer isso. O ponto é o seguinte, tá? De que lado você tá aí, pirajá, nessa história? Você não, realmente não tá lado nenhum. Cara, e o Oro fez esse tweet, ó. A Luana Piovani tem Champions League? Eu tô começando a simpatizar com a Luana Piovani, porque assim, eu sou contra o projeto desse negócio de praia. Lembrando, mas privatizar é sempre bom. Lembra que permitiram os cassinos no Brasil? É um lobby tocado pelo senador Ciro Nogueira, do PP. É um lobby do Centrão. O Centrão vai ser dono dos cassinos no Brasil. Você confiaria em entregar um setor inteiro pra gente do Centrão? Vai vir essa privatização de praias aí que tá falando? E uma rede de hotéis tocadas pelo pai do Neymar. Pelo pai do Neymar? Assim, deixa público. Pelo amor de Deus, cara. Cara, já chegaram antes da gente, porque os comentários do Instagram do Luan, tá assim, ó. Ai, xingar o Luan é fácil, quer ver almoçar com teu pai em casa. Sabe? Ai. Acho que a melhor coisa pra falar pro Oruan, porque dói nele, você é verdadeiramente feio. Você é verdadeiramente feio. Oruan, você é feio mesmo. Assim, e cara, dinheiro nenhum do mundo vai comprar, cara. Você é feio. Tua namorada tá com você por causa disso aqui, ó. É isso. Mas assim,
por mais que esse projeto seja meio absurdo, Renan Santos, nada a ver a menina falar que o Neymar é um pai ruim. O Neymar não me... Você pode falar que ele foi um marido ruim, um namorado ruim. Agora, pai ruim, porra. Não me... Eu até agora não vi nada que indique que ele realmente seja um pai ruim. Muito pelo contrário. Ele paga 200 mil de pensão lá pra menina, a última filha dele. Não, nunca vi nenhum indício disso. Agora sim, qual foi a última vez que você ouviu uma polêmica de Neymar envolvendo futebol? Bom ponto. Nenhuma, porque ele não é um jogador de futebol. Ele não é mais jogador de futebol. Ele é um TikToker, um Instagrammer, que foi contratado por alguns árabes pra ficar gravando vídeos. É isso que eu sei. Porque é muito engraçado, ele é bem mais novo do que o Cristiano Ronaldo. O Cristiano Ronaldo tá jogando lá na Arábia, tá fazendo gol e tal. Mas tudo bem, não quero ficar julgando o Neymar. Eu só queria deixar para Bisotos e companhia, nossos amigos, tá, do Grupão da Copa, que em 2018 queriam fazer... Ah, o Rica Perrone também. Gosto de todos vocês, tá? Que é obviamente uma brincadeira, mas vocês... Neymar é um bom menino. Neymar é o cu do conde, gente. Neymar é isso aí. Neymar, pra quem leu Livro Amarelo, o primeiro fascículo que já chegou pra vocês, Neymar é aquele personagem lá que vocês viram.